Queria saudar o professor Anderson pela gentileza de participar com a gente desse curso, dessa entrevista. Professor que trabalha na Universidade de Brasília. Eu sou professor, então, como você chamou a atenção, da Universidade de Brasília. Trabalho exatamente com a formação docente na graduação, né? E na pós-graduação trabalho com interfaces entre o pensamento político, né? E a bioética, né? Ou seja, eu estou nessas interfaces da filosofia com outras áreas do conhecimento, né? No que diz respeito à formação docente, que é exatamente a minha especialização mais importante, eu venho me ocupando exatamente da inserção, né, dos conteúdos de história e cultura africana e afro-brasileira na formação docente, para capacitar professores e professores para o trabalho no ensino médio, sobretudo, né, com o ensino de filosofia voltado para a filosofia africana. Isso me fez, de algum modo, me ocupar, né, tanto das relações raciais como do pensamento sobre a pertinência da presença da filosofia africana e dos conhecimentos sobre cultura africana e afro-brasileira nos currículos. E tenho me ocupado de outros temas, em função de trabalhar com a subjetividade, os processos de subjetivação, com interfaces com os direitos humanos, não é, com a ciência política, com a psicologia e com a educação de um modo geral. E eu queria começar então por aí a nossa conversa, você nos ajudasse, enfim, apresentando a sua perspectiva sobre o que seja a cultura, né? Sabendo que você fala então desde um lugar que é da filosofia, então a gente pensaria na contribuição de um filósofo apresentando o conceito de cultura, mas ao mesmo tempo um filósofo que tem esse interesse interdisciplinar. Então, isso tudo considerado de maneira muito livre, né? Eu perguntaria o que é cultura na sua perspectiva? Da mesma maneira como em qualquer outra área, né, do conhecimento que se ocupe desse conceito, né, eu tenho observado que também a filosofia enxerga de modos muito diferentes a cultura, né? Então, a minha aproximação desse conceito pensa a partir dessa pluralidade de olhares, a própria noção de cultura. Eu tendo a pensar a cultura, né, como um conjunto de signos, de valores, de práticas, de discursos que organizam a relação dos indivíduos com o seu tempo histórico, com a sua sociedade. Eu não penso que a cultura seja um conjunto fixo ou estático de marcas, e nem que ela seja um oposto da noção de natureza, né, como se fosse uma espécie de agência sobre a natureza, ou seja, um mundo tranquilo e estático, e as agências ou as atuações dos seres humanos, né, operam de modos diversos sobre essa natureza. Eu não penso a cultura dessa maneira. Acho que a cultura está muito mais vinculada com o modo como os seres humanos veem, acreditam e operam entre si, e acabam com isso constituindo uma relação com o mundo, que também é constituído nessa mesma relação. Ou seja, a cultura passa por um modo de olhar, as relações dos seres humanos entre si, constituindo, né, um espaço no qual eles vivam, né? E esse conjunto de imagens, de alguma maneira, transita na história, se modifica, né, se transforma sempre que há uma necessidade de ver de outras maneiras as relações que os seres humanos estabelecem entre eles, né? E a cultura, de uma maneira geral, então, aparece como uma espécie de horizonte que permite com que as pessoas estabeleçam critérios para sua própria ação, valores para pensar, né, os resultados ou a previsão de como devam ser as ações, mas, de alguma maneira, também a cultura oferece uma série de padrões, né, que as sociedades utilizam para organizar a convivência, organizar os saberes, organizar as suas instituições e organizar também a maneira como ela julga todo esse conjunto de elementos. E é nesse, quer dizer, nesse sentido, então, de
estabelecimento de horizontes, de critérios, enfim, que a gente poderia aplicar esse conceito, cultura, em se tratando de, por exemplo, de culturas de paz ou cultura de direitos humanos. Quer dizer, nesse sentido seria o estabelecimento de certas metas ou de certos valores, os quais se espera que essa comunidade ou essa sociedade se aproprie. É mais ou menos essa a ideia. Quer dizer, quando a gente fala cultura de paz, a gente está falando do quê? Bom, o ponto da própria expressão cultura de paz já chama atenção para o fato de que há uma espécie de disputa, né, no mundo social, né, que de alguma maneira coloca diversos projetos de mundo, diversos projetos de sociedade que estão normalmente em conflito, né? Já, nós não temos uma imagem única, por isso que eu chamava a atenção de que a minha noção de cultura não é estática, não pensa que há um acordo ou algum tipo de imagem conciliada, né, de como que as sociedades devam agir em função desse conjunto de critérios, desse conjunto de imagens que regem, né, que conformam a cultura, né. A cultura de paz, nesse sentido, seria uma espécie de agenciamento ou de opções que as sociedades fazem deliberadamente, né, para encarar esses conflitos de uma maneira que as suas resoluções, né, se encaminhem da melhor maneira possível, tentando que os conflitos que continuarão a existir, e a gente só precisa de paz porque os conflitos existem, né, e porque os conflitos são constitutivos da própria cultura, porque os conflitos são constitutivos da própria sociedade, né, e uma cultura de paz é necessária exatamente para que a gente faça, vamos dizer assim, um bom uso dos conflitos. Conflitos não podem não existir, e não podendo não existir, se trata então de termos a melhor maneira de lidar com eles, para que inclusive eles possam ser produtivos e eles possam ser, de alguma maneira, vertidos, né, de uma maneira, de modo que a sociedade ganhe com esses conflitos. Uma cultura de paz não se trataria de criar uma sociedade sem conflitos, mas de uma sociedade que, de alguma maneira, consiga lidar bem, que o conflito não se transforme numa matéria destrutiva. Né? Eu não penso que todo lugar em que haja um conflito, mas necessariamente nós tenhamos uma relação destrutiva entre as pessoas, entre as comunidades, entre as sociedades. Né? Para mim parece que uma cultura de paz é uma espécie de recorte no conjunto amplo de critérios que a cultura comporta, né, para que consigamos lidar, né, com os conflitos de uma maneira que esses conflitos enriqueçam os contatos sociais e que a gente consiga lidar bem com esses outros projetos de sociedade, com esses outros projetos de futuro, com esses outros projetos de história, né, para além daqueles que aparecem hegemonicamente ou que aparecem mais protegidos pelos padrões de poder que as sociedades comportam. Então, uma cultura de paz, primeiro, supõe esse espaço tenso, esse contexto de conflitos na sociedade, de um lado, e, por outro, uma escolha para que esses conflitos fortaleçam a cultura, fortaleçam as sociedades e não sejam utilizados como uma estratégia de destruição ou de aniquilamento das perspectivas que sejam diferentes daquelas que ocupam lugar hegemônico nas sociedades. Acho muito legal essa ideia de que os conflitos não são necessariamente destrutivos, né? Porque me parece que um dos traços característicos do que a gente poderia chamar de uma cultura brasileira é justamente essa intenção sempre de amenizar os conflitos, muitas vezes escondendo eles ou omitindo-os, né? Quer dizer, não enfrentando e, de fato, procurando um ponto de conciliação. E algo que você chama atenção e que eu queria ressaltar é justamente essa ideia de que os conflitos, eles podem ser
propulsores do desenvolvimento social em diversas frentes. Porque se há diversas visões isso, sobre um determinado assunto, isso expressa a diversidade característica do que a gente poderia chamar do ethos brasileiro, por exemplo, né? Quer dizer, há setores diferentes da sociedade que defendem coisas diferentes. Então, ou nós fragmentamos completamente essa sociedade, ou nós construímos justamente essa mediação de maneira propositiva e não destrutiva, como você fala, né? Eu te perguntaria, pode ser meio clichê, mas para ouvir a sua perspectiva a esse respeito, se daria para a gente falar, por exemplo, de um ethos brasileiro ou de uma cultura brasileira, ou se nós precisaríamos necessariamente falar sempre no plural, né? Falar de culturas diversas que compõem um grande todo. Essa é uma das perguntas que pode ter uma resposta clichê, mas que também é uma pergunta sempre armadilha, porque nos obriga a olhar para a nossa própria história, pensando que para mim a cultura, né, está sempre vinculada com esses processos históricos, né, mas que se apresenta sempre como um conjunto, né, um conjunto de critérios, ou seja, não é um critério único, não é uma perspectiva única, não é um elemento histórico que organiza valores, práticas artísticas, valores estéticos, políticos, éticos, né? No caso da cultura brasileira, e como eu penso de qualquer cultura, eu vejo sem nenhum problema a possibilidade de falar em uma cultura no singular, porque a própria palavra cultura no singular implica já um conjunto, é aberto, múltiplo, dispar, porque comporta conflito, porque comporta diversidade de elementos. Não tem nenhuma cultura monolítica no que diz respeito à relação entre sociedades e pessoas e grupos. Isso não se verifica em nenhuma experiência histórica. Nenhuma cultura é monolítica, né? Mas isso não faz com que se perca uma identidade. E essa identidade é dada exatamente no conjunto de elementos históricos que juntam, né, aquela população, aquelas comunidades, né, que observam ou que se filiam ou que contribuem para a construção disso que seria uma sociedade que contém ou que experimenta uma determinada cultura. Então, no caso da cultura brasileira, nós temos os nossos elementos históricos particulares que fundam aquilo que a gente pode chamar de uma nação, né? Que, obviamente, em função do histórico colonial, passa por um tipo particular de conflitos, né? Tipo de conflito que tem uma dimensão que é destrutiva, mas que faz, por outro lado, com que as populações que viveram aqui sejam vindo, né, para o nosso país historicamente por vontade própria ou compulsoriamente, criem condições para viver aqui. A cultura também tem a ver com um cuidado com o espaço, inclusive a própria etimologia da palavra cultura está vinculada também com a noção de cuidado, um cuidado com o espaço, um cuidado com os grupos, consigo mesmo, que permita conviver num determinado, numa determinada experiência, numa determinada região. E no caso específico da cultura brasileira, nós temos elementos de várias origens históricas, as origens autóctones, né, das populações indígenas, que embora negadas, de alguma maneira se incorporam, seja na língua, seja no modo que a gente enxerga e prevê as relações sociais, os elementos africanos e os diversos elementos europeus e asiáticos que chegam também ao nosso território, né, que acabam tendo que encontrar uma maneira de conviver, né, e esses elementos criam uma espécie de olhar novo quando articulados, né, que permitem com que nós possamos ter um modo de enxergar as coisas, né? De valorar e de interpretar a nossa própria realidade, né? Isso é importante porque a cultura também compreende um modo de saber, um modo de entender as coisas. E a cultura brasileira tem
um modo de olhar que é tributário, que é herdeiro dessas diversas outras formas de olhar, ver, pensar o mundo desses diversos povos outros que constituíram a sociedade brasileira. Né? Não só, obviamente, o europeu, o indígena e o africano, pensando que essas identidades não são também elas mesmas monolíticas, vieram para cá diversos povos europeus, assim como diversos povos africanos, assim como tinham aqui anteriormente, também diversos povos que hoje nós chamamos de indígenas, né? E a chegada tardia de pessoas do Oriente, né? Além das heranças dessas próprias culturas anteriores, né? Sejam as indígenas, sejam as africanas, sejam as europeias, né? Que também tem uma diversidade interna. Bom, então se tem alguma coisa que caracteriza de saída, né, a cultura brasileira, é exatamente essa sua pluralidade, essa sua multiplicidade de olhar, que de alguma maneira convive de uma maneira tensa, mas também de uma maneira produtiva, que incorpora elementos muito diversos, que tem uma coisa que a gente poderia chamar de xenofilia, não é? Ou uma espécie de acolhimento daquilo que vem de fora, sem denaturar o que está dentro do nosso modo de enxergar, não é? Inclusive em função dessa própria dinâmica de constituição da própria cultura nacional com diversos elementos de regiões do mundo diferentes. Me parece que a xenofilia ou esse acolhimento do que vem de fora é algo característico, né? Não é o definidor, não sei se tem um eixo definidor de uma cultura, mas experiências históricas definidoras de uma cultura, mas me parece que esse acolhimento, né? E esse acolhimento que muitas vezes é tido como festivo, né? Daquilo que vem de fora, sem um desprezo para o que está dentro, sem uma descaracterização do que está dentro, mas com o acolhimento daquilo que vem de fora, né? Isso nós encontramos nas mais diversas regiões do país, de maneiras diferentes, né? Com graus diferentes, né? Com porosidades diferentes, mas de alguma maneira presentes em vários lugares do país. Agora, a partir então dessa sua análise, eu queria destacar quer dizer, colocar uma outra questão, que é a seguinte: qual é o peso que nós hoje, no senso comum brasileiro, nós damos para cada uma dessas matrizes da nossa cultura, né? Quer dizer, se a gente pode estabelecer pelo menos três grandes troncos mais originários, né? Um europeu, um africano e um autóctone, mais o ingresso um pouco mais tardio também de elementos asiáticos, se é verdade que isso tudo compõe a nossa cultura, também é verdade que nós tratamos cada um desses troncos, vamos dizer assim, de matriz cultural, de formas diferentes. Por exemplo, nós reconhecemos em detalhes, de certa maneira, características distintas entre nacionalidades europeias. A gente trata o português diferente do alemão e diferente do italiano, e muitas vezes nós falamos da África como se fosse um país só, como se fosse uma coisa única, né? Então, talvez até uma questão formativa interessante para a gente pensar isso, eu te perguntaria assim: o que é a África para quem olha aqui do Brasil? Não em termos de cultura geral, mas se você fosse explicar para um leigo, né, o que é a África, o que se deve atentar ao olhar para a África se a gente não quiser olhar dessa maneira assim preconceituosa? Isso que eu caracterizei como xenofilia não... de alguma maneira não pode ser um elemento para encobrir exatamente essas tensões no interior da cultura, como se nós acolhêssemos tudo da mesma forma, de maneira horizontal, sem hierarquias e sem preferências, vamos dizer assim, né? Isso é interessante para saltar para uma definição do continente africano, porque me parece que
essa xenofilia que a cultura brasileira adquiriu, com todas as suas tensões, com todos os seus conflitos internos, né, é também herança desse povo africano. Né? E pensar a África implica em pensar, de fato, a imagem de um continente. Né? Há quem recusa, inclusive, a expressão África, que não seja apenas como um desenho no mapa, né? Porque é uma diversidade imensa de sociedades com línguas, culturas, histórias, valores muito distintos. Então, talvez a unidade do continente africano seja uma ficção. Então, a primeira coisa que a gente tem que ter cuidado em pensar em uma África no singular é de que isso é um processo completamente vinculado com a história colonial da modernidade. Né? Ou seja, um povo que invade um conjunto de outros, de territórios de outros povos, né, e confere desde fora uma unidade a esse povo, que nunca existiu na história. Né? O norte do continente, aquilo que a gente chama de Magrebe, tem uma história completamente diferente da África Banta, que está mais ao centro-sul do continente. A costa leste do continente tem uma experiência completamente diferente da costa ocidental do continente. Né? Os povos do deserto, a presença árabe no norte do continente é completamente diferente da presença árabe no sul, no centro-sul e nas duas costas de uma maneira diferente. Né? Então, primeira coisa que a gente precisa ter cuidado quando for pensar numa definição de África é num continente. A ideia de um continente com países, que tem línguas, histórias, culturas, e que, em função dessa sua imensa diversidade, né, e pensando que esses países que foram constituídos de modos completamente coloniais, inclusive muitas vezes juntando no mesmo território povos, culturas, línguas muito diferentes. Vou encontrar alguns países no continente africano que tem dezenas de línguas no seu interior, inclusive em função dessa junção arbitrária e colonial dos territórios, né? Constituição dos territórios de modo artificial. Às vezes podem olhar para o mapa do continente africano e vão encontrar países que têm fronteira em linha reta, como se tivesse sido desenhado com um mapa, com uma régua no mapa. Né? Isso, obviamente, mostra a artificialidade, né, e que tipo de homogeneização cultural e histórica aconteceu nesse território em função das forças coloniais. Então, a primeira coisa que a gente tem que pensar na África é que a África, hoje, isso que a gente chama de África, é um produto da história colonial, né, que anteriormente era um conjunto de povos com línguas, tradições, histórias completamente diferentes e que sofre um impacto, né, da história colonial de uma maneira bastante particular, fazendo com que a gente crie, inclusive, essa imagem da África como uma espécie de país de escravos, o que é obviamente falso. A África é um continente, como qualquer outro continente, é composto de um conjunto imenso de povos com histórias, culturas, línguas e tradições diferentes. Né? E esse é o primeiro passo que eu penso que a gente tem de pensar para entender as nossas próprias heranças africanas. As nossas heranças africanas são sempre também em função dessa diversidade do próprio continente africano. Chega aqui também com uma diversidade, não chega aqui com nenhum tipo de unicidade, como se houvesse uma unicidade. Há uma espécie de discussão hoje muito forte entre os especialistas em história africana, em história de culturas africanas, em saber se existe ou não uma unidade cultural africana. Né? Alguns autores chamariam a atenção, defenderiam a unidade cultural africana no que diz respeito à África Negra, ou seja, a África que está abaixo do deserto do Saara. Né? E outros autores, ainda assim, discordam dessa unidade cultural, né? Pensando que essa unidade talvez seja muito mais criada em função de uma resistência aos processos de colonização do que de uma natureza mesma do continente. Né? Eu tendo muito mais a me alinhar a essa segunda perspectiva em pensar que se há alguma unidade cultural, seja uma unidade de resistência aos processos coloniais,
não com relação à língua, história, cultura ou um padrão de valores, né? Mesmo que isso que a gente normalmente atribua ao que seria comum na tradição africana, né? Nessa ideia de uma unidade cultural africana, seja comum em qualquer outra cultura do planeta, né? Que tenha a ver com uma relação com ancestralidade, uma relação com a sua própria história. Isso não é exclusivo do continente africano. Pode ser muito complicado de pensar a redução de um continente inteiro a uma única ideia que simplifica, né, aquilo que é a dinâmica histórica do continente. Considerando que a gente fala nessa entrevista principalmente para educadoras e educadores, acho que um assunto relevante é a introdução do ensino, né, de história e cultura africana e afro-brasileira no currículo. Porque, veja, se há uma legislação específica que indica que isso deva ser feito, é simplesmente porque não era feito naturalmente. Quer dizer, como a história dessa diversidade que a gente chama de África esteve fora do que a gente chama de história universal, é preciso um dispositivo da lei que, de certa maneira, obrigue, no sentido de direcionar os educadores, as educadoras, para essa reflexão. Por outro lado, nós sabemos que as pessoas não estão preparadas para lidar com isso, né? Então, me parece que surge um problema que eu chamaria de um bom problema. Quer dizer, eu que sou professor, não aprendi na minha formação esses elementos da história e da cultura africana e afro-brasileira, e agora me vejo numa situação, vou dizer, incômoda, né, de ter que ensinar algo que eu não aprendi. Claro que isso é parte de um processo de mudança histórica. Talvez daqui duas ou três gerações, os professores, as professoras, na sua formação já estejam melhor preparados para isso, né? Mas considerando justamente o seu conhecimento nesse campo todo como pesquisador e também a sua atuação na formação de professoras e professores para educação básica, eu te perguntaria assim, quais são as principais dificuldades para a implementação de uma maneira adequada desses conteúdos no currículo escolar e, principalmente, o que você sugere como meio de superar? Quer dizer, que instrumentos as professoras, os professores têm à sua disposição para poder se preparar de maneira adequada para ensinar também para os seus alunos essa parte da história e essa riqueza cultural tão importantes para a formação da própria cultura brasileira? É sempre complicado, porque a gente tem que começar pelos desafios, né, dessa tarefa que nos foi dada pela alteração da LDB em 2003, né, que foi ampliada em 2008, se soma, né, a tarefa de ensinar história e cultura africana, né, foi dada em 2003 na alteração do artigo 26A, na inserção, na verdade, do artigo 26A da LDB. Ele é alterado depois de 2003 em 2008, aliando, né, junto à história e cultura africana e afro-brasileira, também à história e cultura indígena. A primeira dificuldade, o primeiro desafio que a gente tem é pensar que as imagens de África que nós fazíamos circular é que eram problemáticas para a própria população negra e para a própria população africana. Não é que não houvessem conteúdos de história e cultura africana. O que se fazia era uma espécie de redução da história e da cultura de um vasto continente ao papel de força de trabalho escravizado, né? Ou seja, uma redução de toda a experiência. É verdade que os africanos e as africanas foram escravizados, mas reduzir toda a sua experiência histórica, né, a sua cultura, o papel e a condição de força de trabalho escravizada é completamente, na melhor das hipóteses, simplificadora, né, da experiência dessas populações. Você perde, né, essa matriz de conformação de olhares, de valores, de crenças, de práticas que, de algum modo, constitui a nossa própria história, a nossa própria cultura brasileira, né? Acho que o primeiro ponto é desconstruir, né, mudar a mentalidade no que diz respeito às imagens da África, né? Ou seja,
talvez desconstruir a própria noção de África como uma coisa só. Sempre pensar num continente africano cheio dessas multiplicidades que constituem a história de um qualquer continente do mundo. Essa imagem simplificadora do continente africano é exatamente aquilo que, de algum modo, nos leva a pensar de por que eu vou procurar mais elementos se parece que é tudo uma coisa só. Então, qual é o ganho que a gente tem efetivamente em abandonar a imagem do africano e da africana como escrava ou escravo, né? E esse é um ponto importantíssimo, né? Trabalhando na formação docente no país inteiro, já com essa questão, já desde 2003, eu tenho encontrado uma forte resistência em desconstruir essa imagem, que eu acho que esse é o primeiro ponto. Na medida em que você desconstrói a imagem da África, não é, como um país de escravo, vocês encontram essa expressão dita muitas vezes na literatura. Tem um famoso vídeo do Mac que inclusive reproduz essa mesma frase, né, essa expressão, e isso de alguma maneira é um dos empecilhos fundamentais, né? Porque na história da formação docente a gente sempre encontrou um conjunto novo de conteúdos que fez com que professoras e professores tivessem o tempo inteiro que estarem se atualizando, né? Ou seja, de maneira que aquele professor ou aquela professora esteja entrando em contato sozinho ou sozinha, através de material didático, através de uma pesquisa individual, de um conteúdo que aquela pessoa não estudou na sua formação. Duas coisas são necessárias nesse sentido, ou seja, saber que é possível fazer uma formação de um tema novo, ou seja, não é uma impossibilidade, né? No que diz respeito à história e cultura africana, isso é obviamente um tema muito mais difícil que estudar biopolítica, né? Porque isso inclui um conjunto vasto de conhecimentos, né? É só uma comparação acerca das possibilidades, se chamar a atenção, mas não é a simplicidade ou o grau de dificuldade que está em questão, né? Mas há a possibilidade, desde que a gente desconstrua esse imaginário que simplifica a experiência africana e a nossa relação com a experiência africana, né? E, ao mesmo tempo, um incentivo de políticas públicas no que diz respeito à produção de materiais didáticos, ao acesso à produção historiográfica e cultural do continente africano. Nós temos uma dificuldade muito grande de trânsito de materiais produzidos no próprio continente africano e o Brasil. Na medida em que a gente desconstrói essa imagem, pode ter um acesso menos exotizante à literatura, a produção do cinema, né? O cinema africano é um cinema riquíssimo. Vê como que as africanas e os africanos se representam a si mesmos nas artes, na literatura, no cinema, na escultura, né? E entender que não são povos sem ciência, não são povos sem pensamento, não são povos sem história, né? Isso foi uma imagem preconceituosa que se constituiu na história do Ocidente, né? E que o Ocidente produziu essa imagem. Isso é um desafio, desexotizar o nosso olhar para no que diz respeito tanto às culturas africanas como às culturas indígenas. E na medida em que a gente desexotiza, a gente para de ficar esperando uma coisa mágica, uma coisa extraordinária, e começa a ouvir com atenção aquilo que aquelas pessoas estão nos contando em suas histórias e culturas, que não precisa ser visto como extraordinário. Mas é comum, como aquilo que a gente aprendeu a ouvir sobre os portugueses, sobre os ingleses, os franceses, os alemães, também a ouvir sobre angolanos, nigerianos, congoleses, sobre os gês, os trapuias, os guaranis, ou seja, que a gente aprenda a entender a diversidade, a entender os modos de nos aproximarmos da multiplicidade sem estabelecer hierarquias, né? E aprender com que essas figuras, essas histórias, essas culturas, essas sociedades têm construído e têm a nos oferecer como elementos da nossa própria identidade cultural.